Oi, gente, tudo bem com vocês? Quanto tempo? Tô eu aqui de volta, depois de alguns dias de ganhar o bebê. Peço desculpa porque é meio complicado até a gente se acertar, até a gente arrumar tudo, fazer tudo certinho. Hoje viemos passear aqui no porto, estamos aqui em Vila Nova de Gaia, na casa do meu cunhado. E viemos passar a Páscoa com eles. Quero desejar uma feliz Páscoa para todos, que Deus abençoe a todos. Eu vou gravar aqui um pouquinho, nós estamos indo lá fazer uma caminhadinha no Areinho, uma prainha que tem aqui perto, onde ele mora. E eu vou estar mostrando para vocês um pouquinho do nosso dia aqui. Aqui, ó, criançada loqueando aqui, ó. Oi, Pedro. Olha aqui pra mãe. Que eu digo que você tem problema? Ó, tamo indo. Ó. Ui. Passamos ali por debaixo. Agora vamos ir aqui. Do outro lado é o porto e do lado de cá que a gente tá é Vila Nova de Gaia. Tamo indo lá no Areinho. Eu vou mostrando pra vocês aos poucos. Olha lá o gatinho. Oi, gatinho. Vai pra, bem pra beira de co. Olha uns casarão. Ó, junta de freguesia Oliveira do Douro. Que é um tanque comunitário onde a turma vem. Ó, vem lavar tapete, as coisas maiores, vamos lavar aqui. As crianças ficam fazendo barulho, os cachorros ficam doidos. Olha lá, um dormindo lá, não tá nem aí, ó. Para de atentar ele, filho. Hã? É, ó, aqui tem um corre. Água do jacaré. Ai, pezão de figo aqui, ó. Casa abandonada. Ah, é? Vocês vão vir morar aqui? Não? Não? A gente podia ter trazido um saco de dormir. Tudo verdinho já. Olha que lindo que tá. O quê? Olha. A cara da primavera. Ó, pra lá. É a prima, ó, mãe. A prima da Vera? É, a prima da Vera. Já chegamos, foi... Nossa, pertinho de lá aqui, uns 10 minutos. Eu e minha Renquinha, a minha amarada. Olha o carrinho, falei, Pedrinho. Vai dar pra ver aqui os velhos na fora. Tá segurando aí? Dixon, sai daí, filho. Dixon! Ai, que lugar gostoso! Lugar calmo. Olha o tanto de peixe que tem aqui! Ali! Tem peixe? Aham, ali! Espera que nós já vai ver. Vamos pescar, jogar uma cerveja pra ele. Feel like that.
things hard. Giving, receiving, changing, believing, holding them with the stars. Barco, então, muito legal, paga por pessoa e eles fazem toda essa viagem aqui no Douro. Deve ser muito bom, que gostoso. Quer água? Então, gente, tô aqui olhando os meninos jogar. Nenê tá aqui. Eu tô aqui sentada um pouquinho, vendo ele jogando ali, brincando um pouquinho. E vim aqui dizer pra vocês que, se Deus quiser, essa semana eu vou começar a postar os vídeos sobre o parto, sobre como foi o parto, né? Relatando tudo pra vocês, contando as novidades. E como foi do hospital também, como foi atendimento no hospital público, como, onde, né, que eu ganhei ele, que mais, como tá sendo meu pós-parto, vou mostrar o quarto também do hospital que eu gravei pra vocês, vou tá editando e tentando colocar esse vídeo aí pra vocês darem uma olhada. Peço desculpas, né, pelo... Eu fiquei aí alguns dias sem postar nada, porque a gente, né, eu ganhei ele, fiquei no hospital, aí até a gente se adaptar, né, porque são, aí os meninos também acabaram ficando doentinhos, então tinha preocupação deles, a preocupação do nenê, e correria atrás do nenê, como que foi o registro do nenê também, se, né, já consegui registrar ele, então como que foi, vou estar contando tudinho pra vocês, tá bom? Então, eu espero que vocês assistam os vídeos. Eu vou mostrar mais um pouquinho aí pra vocês como tá sendo o nosso dia, tá? Os meninos estão aqui, brincando. E eu tô aqui olhando eles. Cadê? Agora tô olhando o nenê. Tô aqui de chinelo mesmo. Ó. Cadê? Tô fazendo uma caminhada de chinelo mesmo, bem estilo brasileira. Eu tô com um pouquinho de gripe também, meu nariz, ó, tá bem vermelho, um pouquinho de gripe, né, tenho que tá cuidando bastante pra ver se eu não passo pro bebê, mas é difícil, né, porque tô dando mamar pra ele e tudo, mas tô tentando. Ó, tamo vindo dali, vamos subir esta rua aqui, que é Vila Nova de Gaia, mas olha... Vou tentar puxar aqui um pouco pra vocês. O Estádio do Dragão está aqui, ó. Bem aqui. Estádio do Dragão. O Pê tá ali. Tomando um sorvetinho gelado. Não tá gelado? Não tá gelado? Então, gente, chegamos em casa já. Fizemos uma boa caminhada. Tá lá, ó, os meninos estão lá. O Pedrinho tá aqui comigo. E assim nós vamos terminar nosso passeio hoje. Chegar, dar um banho no bebê. E ficar, descansar um pouco. Então já deixem um like, se inscrevam no canal. Fiquem atentos. Né, se vocês gostam do vídeo, se vocês querem saber como que foi tudo... o acontecimento com o bebê, né? Como que ele nasceu. Garanto pra vocês que vocês vão se surpreender com tudo. Tá? Fiquem todos com Deus. Uma feliz Páscoa, um restinho de tarde aí pra todos. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe vocês. Beijinhos. Tchau, tchau.